Bom pessoal, esse foi o vídeo. Essa capa para botijão de gás, toda em madeira de pino, com medidas de... Na frente ela tem 45, as laterais ela tem 47. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, dê aquele like, compartilhe, ative o sininho das notificações, porque para nós vai ser muito importante e gratificante ter você aqui conosco participando dos nossos projetos. Fique com Deus e um forte abraço. Lembrando que todas as medidas eu vou deixar na descrição desse vídeo.